No Tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo. E dessa vez, a gente vai ver aí a primeira vez que o Maicon fala sobre a sua saída. Hoje, o aeroporto estava lotado de torcedores gremistas recepcionando o Maicon. Então, tivemos aí muitas fotos, vídeos aí circulados pela internet. E esse foi do momento, esse vídeo que vai ser mostrado para vocês, é do momento que ele fala, né, sobre a sua saída. Créditos lá pro Lucas Bubbles, que estava postando no Twitter. Gurizada, antes de começar o vídeo, lembrando que o vídeo é patrocinado pela OneFootball, melhor aplicativo de futebol. Lembrando também que vocês conseguem assistir jogos ao vivo. Isso mesmo, assistir jogos ao vivo da Bundesliga no aplicativo, mano. Seja iPhone ou seja Android, mano, você consegue assistir em qualquer celular. Então baixa aí. Tanto pelo link na descrição, como no QR Code que tá aparecendo aqui em cima. Bora pro vídeo? Valeu! Fui! A nossa torcida dentro de campo. Então, gratidão eterna, muito obrigado por tudo. Vai voltar ao clube! Um dia volta ao clube! Espero que sim. Eu tô me preparando, vou fazer o curso para ser treinador. Quem sabe, no futuro bem próximo, eu posso voltar e fazer igual o Renato fez, né? Fez história como jogador e como treinador. Então, isso que me deixa feliz, ver uma criança, ver senhores de idade também, jovens, reconhecendo tudo que eu fiz pelo clube. Sem dúvidas, ficará marcado para sempre na minha vida, na vida da minha família, dos meus amigos que estão no Rio, né? E agradecer a todo mundo lá no clube, agradecer ao presidente, agradecer ao professor Filipão. Com ele eu cheguei, com ele eu estou saindo. Agradecer ao Renato por toda a parceria que a gente teve esses anos todos, com títulos, né, com muita alegria, ver a arena lotada sempre, né, e quando ganhamos a Libertadores, ver Porto Alegre todo tomado de azul para a gente poder comemorar. Então, isso não tem preço, não tem preço, é gratidão, gratidão. Amanhã eu vou ao clube poder me despedir dos meus companheiros. Apoiem nossos companheiros, porque esse segundo turno vai ser diferente e a gente vai sair dessa. Boa!